Uma vítima de agressão ficou gravemente ferida em Rolândia e precisou ser encaminhada às pressas para o hospital. O caso aconteceu por volta das 23 horas do último sábado na rua Reinaldo Massi, na Vila Oliveira. O corpo de bombeiros foi acionado e encaminhou uma equipe do SIAT até o local da agressão. De acordo com informações dos socorristas, um grupo de homens teria espancado a vítima e fugido logo na sequência. Isso, entrou para nós aqui como uma agressão no sábado à noite, né, aproximadamente umas 11 horas da noite. Em princípio, eles não tinham certeza se era agressão ou atropelamento. Mas chegando no local, terceiros que estavam já no local, sinalizando ali, né, porque ele estava no meio da rua, informaram que alguém viu que tinham batido nessa pessoa. Só não conseguiram dar as características, né, de quem foram os agressores, porque falaram que foi mais de uma pessoa. Nossa, e onde que aconteceu esse fato? Esse fato foi na rua Reinaldo Massi, ali próximo do ginásio de esportes da Vila Oliveira, onde esse senhor estava inconsciente no local, tinha várias lesões em face, né, tinha alguns ferimentos, cortes contusos ali acima do supercílio e abaixo do olho. Teve uma laceração, um corte profundo na região da boca também. E tinha afundamento de crânio que dava a suspeita de um traumatismo craniano. E será que eles usaram alguma coisa para agredir esse homem? O pessoal que estava lá no local informou que eles usaram uma madeira, mas nós não visualizamos nada ali no local, né? Pelo impacto ali das contusões desse senhor, provavelmente eles tenham utilizado algum artefato realmente ali para poder provocar essas lesões. As lesões foram tão graves que depois que nós transferimos eles para o Hospital São Rafael, ele foi transferido aí para a cidade de Londrina. E qual é a idade dessa vítima? Essa vítima não tinha documentos, não portavam documentos, né? Provavelmente, de acordo com os terceiros que estavam no local, ele é um andarilho que sempre está ali próximo à praça ali do ginásio de esportes. Então a gente não tem o nome ainda, não tem a idade, mas aproximadamente aí 50 anos e o apelido, de acordo com o pessoal que estava no local, é Nenê. Realmente uma covardia, né? Uma covardia, porque nós não sabemos qual que foi a motivação, mas qualquer que seja, não é motivo para que se provoque lesões dessa natureza em uma pessoa que provavelmente, até por estar utilizado, não tem condições de se defender.